Meu nome é Miriam Guerreiro, sou de uma família enorme. Tenho um marido maravilhoso e seis lindos filhos. O que eu queria falar de hoje é de um tema bastante assim comentado entre ter ou não ter filhos hoje em dia. Por que ter filhos hoje em dia? Na minha época, uns 32 anos atrás, quando eu casei, já era meu objetivo ter filhos. Porém, estava acontecendo um monte de coisa na época. Primeiro, o meu desemprego do meu marido. Os dois estavam desempregados. Segundo, as doenças, tinha muita doença, tipo meningite, que estava atacando as crianças naquela época. Porém, o meu desejo de ter filho era maior do que todas essas coisas, maior do que o desemprego. E maior também do que qualquer doença que vinha a ter. Eu acreditava no plano do Pai Celestial e eu sabia das promessas. Eu me casei, tinha acabado de chegar de missão. Eu e meu marido saímos noivos para a missão. Quem não sabe o que é missão de tempo integral, eu vou dar uma breve ilustrada. A gente deixa a nossa família, deixa os estudos e vai para um campo pregar o evangelho de Jesus Cristo. Sem dinheiro, sem condições nenhuma. A família ajuda com pouco, a igreja ajuda com pouco quando você não tem condições. E você vai para um outro lugar. Meu marido ele fez missão, Brasília e eu fiz em Porto Alegre. Então, como a gente saiu noivo, a gente desejava depois de um ano e meio separado, se encontrar e se casar, e foi o que a gente realmente fez. A gente ficou um ano e meio longe, e a nossa meta era, chegou de missão, casar em três meses. E desde o casamento, o meu desejo era ter filhos. Foi uma opção minha, né? Então, o que, que eu fiz? Procurei emprego, porque os dois estavam desempregados, não aparecia nenhum serviço de marcenaria para o meu marido, por que não aparecia serviço de marcenaria? Meu marido, na realidade, antes de sair de missão, ele trabalhava num banco, mas quando saiu de missão, ele não conseguiu nenhum emprego. E o pai dele tinha uma marcenaria, então ele foi ajudar o pai dele na marcenaria. Eu, procurando emprego também, não tinha nenhum tipo. E queria muito ter filhos. E foi nessa época, dois meses depois de casada, que eu fiquei grávida do meu primeiro filho. Praticamente, consegui um emprego através de uma amiga de trabalhar quatro horas não registrada o que era o salário mínimo com isso eu pagava a prestação do apartamento que a gente conseguiu comprar um apartamento nessas quatro, quatro horas que eu trabalhava era o que a gente tirava de prestação e de alimentação chegou uma hora não dava ou você comia ou você pagava a prestação do apartamento mas a gente sabia que uma coisa a gente tinha que fazer tirar os 10% do senhor isso era era assim, tinha que ser feito, porque isso garantia a gente sobreviver mais um mês fazendo as coisas corretas. E eu fui engravidando, minha barriga cada vez maior, e nada do meu marido conseguiu o um emprego. Por mais que ele fizesse, andasse, nada conseguiu. Até que um senhor foi me visitar no trabalho. Eu trabalhava no Rotary, eu era supervisora na época de, de crianças que iam conseguir o primeiro emprego. E nesse dia um senhor. É, entrou na minha sala e foi nos visitar. Na realidade ele era um dos diretores do Rotary. E, engraçado que nesse período que o meu marido estava procurando serviço de marcenaria, não teve uma pessoa que foi visitar e eu falei: "Olha, tá precisando de um marceneiro?" E eu falava isso para todo mundo. Eu trabalhava das oito ao meio-dia. Nesse dia faltava exatamente 15 dias para mim ter meu filho eu não tinha condições nenhuma, nem para ter no NPS, nem para ter particular. Porque eu nem tinha NPS, que não era registrada. Aí esse senhor entrou lá e eu perguntei: o senhor está precisando de marceneiro? Ele falou: não, eu não. Era um senhor de mais ou menos 82 anos, 83 anos. Eram mais ou menos 9 da manhã quando eu falei isso com ele. Quando foi 11h30, ele me ligou. E falou assim, olha, pede para o seu marido ir lá na Fundação Antônio Prudente. Eu fiquei surpresa, liguei correndo para o meu marido, ele foi lá na Fundação Antônio Prudente só para resumir a história. A gente chegou, falou com o engenheiro, falou que tinha um armário para o meu marido fazer. Eu pensei, puxa, nem se for um armário pequenininho, né, já dá para mim fazer o um enxoval das crianças, do Lucas que vai nascer. Mas não, olha o que aconteceu. Quando o engenheiro veio falar com a gente, ele falou: Olha, o diretor, que é o seu Joaquim, ele também é diretor dessa Fundação Antônio Prudente, que vocês conhecem como Hospital do Câncer. Ele não vai abrir licitação, que a gente costuma fazer. Como ele é o diretor, ele quer que seu marido faça todo o sexto andar do hospital. Gente, vocês não imaginam. Seu Joaquim não conhecia o trabalho do meu marido de marcenaria. Não conhecia nada. Nós pegamos mais do que 51 armários para fazer. Depois que entregamos esse armário, ainda pegamos o sétimo andar. Isso eu quero deixar bem claro para vocês. Em 15 dias, eu tinha o dinheiro para ter o Lucas no melhor hospital de São Paulo e tudo particular. E eu sei que essas bênçãos vêm porque nós estávamos fazendo a coisa certa. Acreditando que o Senhor ia nos abençoar se nós obedecêssemos os mandamentos dele. Aí vocês me falam, ah, mas aquilo era no passado. O Senhor, ele abençoou no passado, abençoa no presente e vai te abençoar no futuro. Então, olhe ao Senhor, acredite nos mandamentos dele, leia as escrituras, você verá que tudo é verdade. Eu quero prestar o testemunho que hoje é importante muito importante. A gente ter filhos. Eu tenho seis, cada um tem a sua história, cada um dos meus filhos. Vale a pena, gente? No começo é complicado, quando você pensa em ter filho, você não pensa na quantidade de fralda, não pensa na quantidade de leite, não pensa na quantidade de roupa para lavar e nem louça. Mas depois que eles crescem, vale a pena você verificar que valeu a pena cada minuto da sua vida em ter filhos como eles são especiais. Gente, eu quero falar algo muito especial a cada um de vocês. A decisão de ter filhos depende de você, do seu marido e do Senhor, de mais ninguém. Vocês decidiram, um vão ser abençoados, dois vão ser abençoados. Mas se decidirem mais, com certeza vão ser mais abençoados ainda. São espíritos nobres que chegam a nós porque realmente o Senhor confia. Lembra também que o mandamento que foi dado por Deus para Adão e Eva não foi só para o passado. É um mandamento. Não existe passado, presente, e futuro. A gente tem que seguir os mandamentos de Deus. Crescei, multiplicai-vos, enchei a Terra. É isso aí. Conto com vocês. Gente, eu gostaria muito de ver os comentários de vocês, de ter filhos. Tanto o pessoal de agora como o pessoal antigo, as experiências, todas que vocês tiveram, os milagres que aconteceram. Sei que não é fácil, mas vale a pena, não vale? É isso aí, brigadão.